Olá, meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo. Hoje a gente vai estar orando essa poderosa oração da manhã e eu tenho certeza que três bênçãos da parte de Deus vão chegar na sua vida. Talvez você está passando pelo momento muito difícil, talvez a luta está grande, a batalha está travada, talvez você não tenha tido força, mas nessa poderosa oração a sua vida vai ser abençoada pela parte do Senhor. Se você começar seu dia orando a Deus, acreditando em Deus, o seu dia vai ser um dia muito abençoado. Deus, ele tem salvação para a sua vida, Deus, ele tem salvação para a sua casa. Aquilo que você não pode fazer, coloca nas mãos de Deus, porque Deus, ele pode resolver os seus problemas. Não perca tempo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, porque esse canal vai ser bênção do Senhor na sua vida. Levanta a sua cabeça, confia no Senhor, porque Deus, ele conhece o seu coração, ele sabe das suas necessidades, ele sabe daquilo que você precisa. Deus, ele vai fazer um grande milagre na sua vida, aquilo que talvez nem você acredita, mas Deus, ele acredita em você, Deus, ele confia em você. Eu quero deixar uma palavra para o seu coração e daqui a pouco a gente vai estar orando no Salmo 40, que vai dizer assim: esperei com paciência no Senhor e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor, tirou-me de um lago horrível de charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou meus passos. Meu irmão, minha irmã, confia no Senhor. Confia e espera em Deus, porque aquilo que Deus tem para você é algo grande. Aquilo que Deus tem para a sua casa é algo sobrenatural. Talvez você está passando por um momento muito difícil. Talvez você está enfrentando uma batalha travada. Talvez o inimigo já propôs alguma proposta para você. Mas espera com paciência no Senhor. Espera aquilo que Deus tem para a sua vida. Porque tudo que Deus tem para mim e para você é algo edificante, é algo que vai levar a gente para mais próximo da parte de Deus. O inimigo, muitas das vezes, ele coloca proposta diante de mim e de você, mas é tudo ilusão, é tudo a armadilha do adversário de nossas almas. Tudo aquilo que o inimigo das nossas almas, ele propõe para mim e para você, é para a nossa destruição. O inimigo, ele não quer ver a sua família bem, o inimigo, ele não quer ver a sua casa bem, você bem empregado, você na presença do Senhor, você louvando e adorando ao nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O diabo, ele quer fazer uma destruição por completa. E nos momentos mais difíceis da nossa vida, ele vem com sapatinho de algodão, ele vem dando uma de bom moço para tentar nos derrubar, para tentar nos abater. A bênção do Senhor que você precisa, Deus já preparou para você. Deus está esperando o momento certo, Deus está esperando a hora certa para colocar na palma das suas mãos. Talvez você está dizendo: irmão Leandro, mas eu olho para um lado, eu olho para o outro e não vejo solução para os meus problemas, eu não vejo soluções para aquilo que eu preciso resolver. Ei, Deus, esse momento está te dando sabedoria. Deus, nesse momento, está capacitando você. Deus, nesse momento, está preparando uma grande obra, uma grande vitória na sua vida. Levanta a sua cabeça, espera com paciência no Senhor, porque ele vai firmar os seus passos. Deus, ele vai firmar os seus pés. Deus, ele vai abençoar muito a sua vida. Eu tenho certeza que a sua vida vai ser uma vida de abundância, que a sua vida vai ser uma vida próspera. Levanta a sua cabeça, porque o choro pode até mesmo durar uma noite, mas a alegria, ela vem pelo amanhã. E nesse dia, nessa oração, o Senhor vai trazer alegria para o seu coração, o Senhor vai trazer paz para a sua alma. Aquilo que o homem não pode fazer na sua vida, Deus está fazendo nesse momento. Se você acredita nessa palavra, comenta aqui nos comentários: eu creio e eu tomo posse dessa palavra. Deixa aqui nos comentários, deixa também os seus pedidos de oração, o seu nome e o nome da sua família.
Olha, Deus ele tem algo sobrenatural para você. Talvez você não está conseguindo entender o propósito de Deus nesse deserto. Talvez você não está conseguindo entender o propósito de Deus no meio dessas adversidades. Mas saiba de uma coisa, Deus ele está zelando pela sua vida. Deus ele está cuidando de você. Deus ele está preparando o melhor para a sua vida. Mas é necessário que ele nos prepare também, porque muitas das vezes Deus tem algo para nós, mas a gente não está preparado. E nesse tempo que a gente fica esperando no Senhor, é o tempo que ele nos prepara para colocar a vitória na palma das suas mãos. Saiba que Deus está te preparando para entregar uma bênção na sua vida. Talvez uma libertação, talvez uma salvação, talvez uma cura, uma porta aberta. Deus em todo tempo, ele está preparando o melhor para mim e para você. Confia, acredita, espera com paciência, sabe por quê? Porque Deus está segurando pelas suas mãos nesse momento, está garantindo vitória na sua vida. Daqui a pouco eu vou falar com você as três bênçãos que você vai receber quando você acabar de fazer essa oração. Vamos orar, fica até o final porque Deus ele tem o melhor para a sua vida. Amantíssimo Deus e eterno Pai, nesse momento de oração, Senhor, eu entrego a vida dessa mulher em tuas mãos, eu entrego a vida desse homem, meu Pai amado, em tuas mãos, Senhor. O Senhor, meu Pai amado, é um Deus poderoso, o Senhor, meu Pai, é um Deus justo, o Senhor, meu Pai, é um Deus perfeito, o Senhor, meu Pai, é um Deus fiel, o Senhor, meu Pai amado, é um Deus que conhece os nossos problemas. Entra com providência, Senhor, naquilo que é impossível para nós, entra com providência, Senhor, na causa dessa mulher, na causa dessa família, Senhor. Talvez, ó Pai, essa pessoa se encontra desesperada. Talvez, ó Pai, essa pessoa se encontra, Senhor, sem saber qual atitude vai tomar. Mas eu tenho certeza, Senhor, que o Senhor tem o melhor preparado para nossas vidas. O Senhor tem o melhor preparado, ó Pai, para a vida do teu povo, dos teus filhos, Senhor. Pai, o inimigo vem tentando, Senhor, destruir as nossas vidas. O inimigo vem tentando, Senhor, destruir a casa dessa pessoa, destruir a família dessa pessoa, Senhor. Pai, mas o Senhor é um Deus poderoso, o Senhor, meu Pai, é um Deus verdadeiro, o Senhor, meu Pai, é um Deus que abre porta, o Senhor, meu Pai, é um Deus que cura, o Senhor, meu Pai, é um Deus que liberta, o Senhor, meu Pai, é um Deus que transforma, o Senhor, meu Pai amado, é um Deus que capacita o homem e capacita a mulher, Senhor. Pai, a nossa confiança está no Senhor. Nós depositamos, Senhor, a nossa confiança, a nossa esperança, ó Pai, no Deus que é capaz de resolver os nossos problemas. Pai, olha o coração dessa pessoa. Talvez, ó Pai, essa pessoa está angustiada. Talvez, ó Pai, essa pessoa está aflita. Talvez, ó Pai, essa pessoa, Senhor, se encontra desesperada, Senhor, sem saber o que vai fazer, sem saber qual decisão vai tomar, Senhor. Mas eu tenho certeza, Senhor, que o Senhor está preparando tudo. Eu tenho certeza, Senhor, que o Senhor, ó Pai amado, está no controle, que o Senhor está na direção e operando o Senhor, ninguém pode impedir. Ninguém pode impedir quando o Senhor quer trabalhar. Ninguém pode impedir quando o Senhor quer fazer, porque o Senhor, meu Pai amado, é um Deus de ontem, é um Deus de hoje e será o Deus, ó Pai, de eternamente. O Senhor é em nossas vidas, Pai. O inimigo tem armado vários laços, Senhor. O inimigo tem tentado causar destruições. O inimigo tem tentado causar, Senhor, discórdia. O inimigo tem tentado, Senhor, causar contenda. O inimigo, ó Pai amado, tem tentado, Senhor, acabar com a família, colocar o divórcio. Mas o Senhor, meu Pai, é um Deus que veio para dar vida e vida com abundância, Senhor. Pai, traga a libertação para essa casa. Traga a libertação para essa família, traga a libertação para essa mulher, para esse homem, Senhor. Libertação dos vícios, Senhor. Libertação do cigarro, da bebida, da pornografia, Senhor. Pai, liberta, meu Pai amado, o coração dessa pessoa. Liberta, meu Pai amado, essa pessoa, Senhor. Pai, talvez, ó Pai, nem a família já acredita mais. Talvez, ó Pai amado, as pessoas olham e estão dizendo, não tem mais jeito. Mas é essa hora, meu Pai, nesse momento, é nessa
essa pessoa, Senhor, que o Senhor entra e transforma, Pai. Abençoe o filho dessa mulher, abençoe o filho desse homem, abençoe essa casa, abençoe esse casamento, Senhor. Prospere e multiplique, transforma, cura, liberta, Senhor. Pai, faz, meu Pai amado, necessário. Senhor, que a sua obra, ó Pai amado, venha se concretizar em nossas vidas. Que a sua obra, ó Pai, venha se cumprir em nossas vidas. Senhor, nos prepara, Senhor, para receber a nossa vitória. Nos prepara, Senhor, para receber, meu Pai, algo sobrenatural da sua parte. Porque eu tenho certeza que o melhor dessa terra o Senhor tem preparado para nós. Que o melhor dessa terra o Senhor tem preparado para o seu povo, para a sua igreja, para os seus filhos, Senhor. Deus, confirma a grande obra, confirma a grande vitória, confirma, Senhor, o renovo. Pai, arranca, Senhor, toda ansiedade, arranca, Senhor, toda depressão, arranca, Senhor, toda frustração do coração dessa pessoa, tudo aquilo que não provém de Ti, Senhor, que o Senhor venha repreender, lançar e jogar por terra, Pai, porque o Senhor é um Deus bom, um Deus fiel e um Deus verdadeiro. Se você orou comigo até aqui, três bênçãos o Senhor vai colocar na palma das suas mãos. A primeira bênção é a bênção para a sua família. A segunda bênção é a salvação. E a terceira bênção é a presença do Espírito Santo. E seu dia vai ser muito melhor.